pas rapide. Consigo fazer o seu outro. Você faz o seu giro, não é? Isso. Então, me passa aqui desde o tarde. Você faz o seu pulo. Eu sei que é o você consegue fazer o seu. Eu tenho uma petita. Eu tenho uma. Se tu tem, se der o dor. Seu pulo. Eu sei que é o buff. Você consegue fazer o seu outro. Thank you.
Yes. Alright. That is our Pierre Cinecourt.